Marinho Móveis, um pacotaço pra você. Cadeira decorativa. Conjunto estofado com 10 almofadas, puff, mesa lateral, sala de jantar completa e mais um rack. São 13 peças nesse pacotaço por 10 pagamentos de 198. Gente, é preço de fábrica. É Marinho Móveis, você vai voltar já já com muito mais pra você.